Na Amazônia, o encontro dos rios Negro e Solimões atrai turistas de todo o Brasil. Conta a lenda que as águas não se misturam porque foi ali que o líder indígena Juricaba se atirou para a morte, pelo desejo de libertar seu povo do domínio dos colonizadores. A exploração econômica da Amazônia começou em 1541, quando o capitão espanhol Francisco de Orellana desceu o rio em toda a sua extensão. Ele foi o primeiro a desvendar as riquezas do lugar e enviou relatos de seu achado à Europa. Assim, a cobiça se espalhou. Portugal, França, Holanda e Inglaterra passaram a organizar expedições para invadir e explorar a região. Para facilitar a dominação dos indígenas e forçar a ocupação, os colonizadores deslocavam as tribos à força para lugares distantes. Era o chamado descimento. Longe de suas terras, os índios ficavam confinados e eram submetidos a trabalhos forçados. Ali, abandonavam suas crenças pela fé cristã, pregada pelos jesuítas. No século XVIII, os portugueses já dominavam a região e mantinham fortificações e povoados em pontos estratégicos. Mas as missões enfrentavam cada vez mais a resistência e a revolta dos povos indígenas. Em um afluente do Rio Negro, havia a grande aldeia da tribo Manau. Ali vivia o corajoso guerreiro Juricaba, filho do cacique Uyuyebene. O jovem era belo e forte. Seu nome vinha das palavras indígenas Ajuri, que significa ajuntamento, e Caba, como é conhecido o marimbondo. O que eu posso dizer, o povo Manau esteve na região hoje Manaus, né? Antigamente chamado por nós como Dia Canenavi. Dia é rio, Canenavi é casa do Abiú, terra do Abiú, seria isso, né? Então ali que viveu esse povo. Povo guerreiro e temido, os Manaus dominavam outros grupos mais fracos. Eles chegavam a capturar indígenas inimigos e entregá-los aos brancos em troca de utensílios e armas. Com a morte de seu pai, Juricaba tornou-se cacique e passou a combater os colonizadores, a escravização e a exploração que eles promoviam. A resistência dele foi muito grande, né? Os portugueses se sentiram ameaçados, né? Realmente guerreavam mesmo contra os portugueses, até haver umas expedições punitivas para prender ele, para acabar com a revolta. Em 1723, indígenas comandados por Juricaba atacaram uma tropa vinda de São Luís. Tão logo soube do ocorrido, o governador do Maranhão e Grão-Pará pediu reforços a Portugal. Maia da Gama mandou dizer ao rei que o cacique guerreiro era uma ameaça, pois estaria aliado aos holandeses. O cabo Belchior Mendes de Moraes foi enviado de Lisboa e seguiu para a região do Rio Negro com seus soldados. Mas nem assim foi possível conter Juricaba. O cabo Belchior pediu ajuda ao governador, que enviou João Paes do Amaral e mais uma tropa ao encalço do guerreiro. Líder de grande carisma, Juricaba conseguiu unir várias tribos na Confederação do Rio Negro para impedir a dominação portuguesa na região. Estrategista, o cacique criou uma vigilância permanente para dificultar o acesso inimigo desde o Baixo Rio Negro até o Rio Branco. Toda a região ficou sob o comando de Juricaba. Os ataques se estenderam durante anos. Finalmente, Belchior Mendes pediu mais reforços. Lembrando-se de uma lei de abril de 1655, que já havia até sido revogada, declarou a chamada Guerra Justa. Essa lei justificava qualquer ação ofensiva contra os indígenas. Os ataques de Juricaba eram motivo suficiente para a guerra. A Guerra Justa, inclusive, tem o selo papal, né, junto com o rei, né? A Guerra Justa era, quer dizer, se os índios atacassem os portugueses,
era justo que os portugueses atacassem. Uma maneira só de opinião pública, né? De convencer a opinião pública disso. Mas é com isso, os portugueses atacavam quem não atacava também. Aí era um massacre danado. O que os portugueses queriam era dominar mesmo, escravizar, explorar economicamente, né? Tomar para si o território. De Belém, seguiram numerosas tropas fortemente armadas contra a Confederação Indígena. 300 malocas foram incendiadas. 15 mil indígenas morreram, entre homens, mulheres e crianças. O jovem Cucunaça, filho de Ajuricaba, que lutava na batalha, foi uma das vítimas. Enlouquecido pela dor, o bravo cacique se lançou furiosamente sobre os inimigos. Assim, Ajuricaba foi dominado. Com ele, outros 300 indígenas foram aprisionados. No caminho de barco pelo Rio Negro até Belém, Ajuricaba reagiu, mesmo acorrentado. O cacique chegou a ferir os soldados da tropa que o conduzia. Dominado, depois de muita luta, o guerreiro atirou-se nas águas do Rio Negro, desaparecendo para sempre. Era o ano de 1728. Nós dependemos de nossos rios, de nossos lagos, de nossas florestas. Esse é o patrimônio que o Brasil deve defender. É o que temos melhor, é o verde, é a natureza, né? Então, a Juricaba fez isso. Então, eu sou um dos Ajuricabas, outros índios são Ajuricabas também. Você também deve ser uma Ajuricaba, né? O povo brasileiro tem que defender o que é nosso. Ajuricaba nasceu livre e jamais poderia se sujeitar à tirania daqueles que escravizavam seus irmãos. Ele é um símbolo de liberdade. Lutou até o fim contra a submissão do povo indígena. Pela coragem de defender sua terra e sua gente em troca da própria vida, Ajuricaba é um dos construtores do Brasil.